É Puppet Time. Mercado, ah não. Tô trancado aqui dentro. Puta que pariu. Ah, tá aqui a chave. Que susto. Ê, caraca. Mano, que bicho é esse? Ai. Uma arma. É bom que eu tô escondido muito bem, eu. Aqui, tem nada aqui. Um barulho de pé. Um susto.
polícia. Filho da polícia. Ai! Sai! Vi ela, vi um vovô. Mano, a porta fechada, velho. Tá bugada, hein? Tan. Abre-te. Menina, que foi aqui? Mãe. Aqui não tem nada, gente. Não tem nada esse jogo. Eu conheço esse jogo, velho. Deixa eu sair aqui rapidão. Capítulo 2. O que vai ter no capítulo 2? Caraca, tô caindo no buraco, ó. Porra, preguiçosa, preguiçosa. Cara, cara, cara. O que tem por aqui, será? Ah, não, não tem nada não, né? Mano, eu tô cercado aqui, velho. Tá doido, né? Aqui só é uma estrada mesmo, né? Mas... eu acho que tem um lugar... eu acho que tem um lugar por aqui, eu acho. Eu vou ter como sair daqui. Aqui não tem uma toba, né? Pra ir pra lá. Acho que tem sim, eu acho. Não, porque se tivesse uma toba, eu já estaria indo pra lá já. Mas não tem uma tábua por aqui. Aí tem um carro ali, ó. O carro. É o carro, né? O carro tá gravando aí na... tá gravando, tá gravando. Vai gravar isso. Senhor do céu. Soltou os cães. Ai. Miserável, ele soltou o cachorro dele. Miserável. Cara. Miserável, soltou o cachorro dele, né? Miserável. Ficou por aqui. Aí tem algum lugar por aqui, eu acho, né? Aí tem algum lugar por aqui, eu acho. Cadê? Deixa eu ver aqui. Mas tem um lugar por aqui. Tô vendo. Eu sou cego. Eu sou cego. Eu tô olhando merda. Acho que tem sim, eu acho. Por aqui, ó. Ó. Viu? Lugar por aqui. Ah, não. Lá vem um cachorro de novo. Por que nesse jogo do Pop Team aparece o vovô e aparece a vovó? Por quê? Por que aparece o vovô e a vovó? Me explica, hein? Eu também não sei.
Mas não são do outro jogo? Mas eles não são do outro jogo? Vai ser do... Do Pop, do Pop Time, por que parece do, da vovó e vovô? Por que parece? Eu vou jogar outra aqui. Aí tem um da casa também, ó. Quando eles ficam na casa, eles vão lá pegar a gente na casa. Vou jogar o modo fantasma. Jogar o modo fantasma do 1. Esse aqui é mais coisa, esse aqui, ó. Ele é mais da casa. Vamos lá, começa. A chave tá aqui. Eu sei que a chave tá aqui. Eu sei que a chave tá aqui, mano. Não adianta procurar a chave pra dizer onde. Cadê a chave? Cadê a chave? Cadê a chave? Onde eu vou colocar a chave? A chave já tá aqui já. A sensibilidade tá 4, né? Ele não corta ali, ó. Ah, tá, porque o fio tá pra cima, olha. Deixa eu ver aqui. Tô vigiando a gente. A câmera... Não! Mano... Ah, não, ele tá no modo fantasma, né? Ataca a gente, seu abestado vovô. Seu abestado. Sua besta do vovô, sai fora. Seu corno. Encontrei mais uma chave. Esses bichos não atacam a gente. Eu pensava que ele atacava a gente, mas tá no modo fantasma, né? Eles não atacam pra gente, velho. Eles não atacam a gente. Eles não atacam a gente, vocês estão ouvindo, eles não atacam a gente. I grow that you need to be the for me. Eu gosto desse bicho verde não, ó. Agora. Verde não, roxo. Gotta be the for me. Caraca, velho. Eu desci, porra. BBB 21, cara. BBB 22. Tô sentando BBB 22, assento BBB 22. A chave vermelha é daqui, né? Pelo que eu sei, é daqui. Aonde eu acho, pra onde a gente achar aquele negocinho lá, cada cadeado tá verde, vermelho, são os cadeados tudo daqui, tá, gente? Pra vocês perceberem, tá? Por exemplo, nós estamos jogando no modo fantasma, né? No modo fantasma ele é fácil de jogar, quando vocês encontram os itens que tem que precisar pra vocês encontrarem, por exemplo... Eu encontrei um item aqui, mas tem como a gente jogar também. Então é impossível isso, a gente querer jogar com, tipo, ah, encontrei algum item, eu vou liberar já, é assim, então. Meu amigo, não sei onde tá as peças todinhas daqui, ó, da casa.
Que a gente precisa de bloqueado, a gente precisa ganhar. Mas não tá por aqui, entendeu? Aí tem uns itens aqui, eu não sei o que eu vou fazer, né? Porque eu não tô pensando aqui direito. Acho que eu... Ah, tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui a porta. Não, não é essa porta aqui não, é outra porta. Tá aqui. Porta meu, na minha cara. Agora daqui é das portas. Tá ali a escada. Vou jogar a chave aqui mesmo, né? Depois eu te uso, tá? Não, é... Cortar o fio, tem que cortar o fio como? Né? Aqui eles não atacam a gente, né? Porque eles só ficam só pra lá e pra cá, né? Então... É, pô, eu acho que esse bicho roxo é ele que é o... É o Puppet Team, né? Ele que é o cara que é o negócio lá, o azulzinho, né? Que ele assusta a gente. Olha aí a cara dele. Ele tá diferente agora. Agora ele tá mais bizarro agora, né? Porque como é que ele tá, né? Parece que ele tá diferente agora, né? Nossa. Eu gosto de jogar. Eu já joguei já esse jogo aqui no canal já, né? Do vovô já. É muito parecido o jogo do vovô e da vovó. Dos dois lá. Que a gente vai ter que encontrar qualquer item aqui pra ver. Pra qualquer item aqui. Pra cortar, deu. Eu acho que pra ali, ó. Oh, cara. Eu quero para cá aqui, ó. Não vai para cima, ó. Eu não vou para cima. Pra baixo, para cima. Mas é impossível de que... Que quanto é? Mano, eu pensei que era daqui essa porcaria, mano. Caraca, velho. Mas é daqui, olha. Olha que eu não pensei, velho. Tá, pensando na cabeça da... Sei lá, velho. Falando algumas merda aqui, mas... É daqui mesmo, beleza? Só esse aqui também, que esse aqui é pra gente abrir diferente, né? Ter inteligência, Júnior. Ter inteligência. Cadê a inteligência, Júnior? Cadê a inteligência, Júnior? Bora! Pensa! Eu pensei que era daqui, aquele bicho lá daqui. Tá, até que a gente achou um item aí, tá? Que a gente precisava muito, né? Mas agora a gente já achou já. Eu tô cursando, eu. Eu sei por que, Júnior, tá com sono. Porque o jogo tá liso agora, né? O jogo tá bem lisinho, tô jogando o jogo, tá bem lisinho mesmo. Mas parece que... Eu não gosto de... De alguém falando besteira nesse canal aqui, não. As pessoas do bem. Quero achar pelo menos pra cortar aquele fio vermelho e azul. E não tem, cara. A gente cai aqui nesse buraco aqui, ó. Que é o buraco lá de cima. Entendeu? E ele sai. Sai pra cima, né? Aí ele pop. Ele. Mano. Pop. Pop tá diferente. O Pop tá em roxo agora, tá mais azul, mas não. Que isso, né? Aqui tem um... Tem que achar um pé de cabra. Eu sabia que todo jogo que a gente tá jogando de terror, sempre tem pé de cabra. Sempre, sempre, sempre. Às vezes tem jogos que não tem pé de cabra. Quando as pessoas estão jogando aqueles jogos lá, elas não tem pé de cabra nenhum.
Aí quando as pessoas lá consegue chave, essas coisas assim. Aí ela não tem, né? Elas têm agora, né? Esse negócio aqui aí é possível, né? De capitular. Ainda bem que os. O vovô, o pau e o ataca a gente. Ainda bem que o vovô e o pau não tá com a gente. Olha que o pau é esse aqui. Vamos pegar a faca aqui pra comer o pão. Hora de tomar café. Já são 4 horas da tarde. Cortar o pão, hora de comer café. Bora, meu irmão, tomar café pra jantar na casa. Cadê tu? Bora tomar café, vem. Fechar essa porta aqui pra eu tomar café melhor. Senta nessa cadeira. Aí senta na cadeira lá ele. Eu vou assistir uma televisão aqui, peraí, cadê a televisão? Ah, não tem televisão não. Tá, vou pegar aqui uma manteiga aqui pra eu comer. Aí vai que aparece assim que não tem nem manteiga aqui. Nessa geladeira aqui, não tem nem manteiga. Ah, não tem manteiga, eu vou comer assim mesmo. Ah, meu pão já tá feito já. Meu pão já tá feito mesmo. Vou comer meu pão então. Já, eu vou merendar aqui. Eu vou merendar. Já são umas 4 horas da tarde. Eu tenho que merendar agora. Pra depois eu sair. Eu lá pro caminho eu sair. Pra depois eu caminhar. Depois eu vou correr pra jogar bola. Depois pode ir lá, meu filho. Jogar bola, vai. Jogar bola. Eu nem caminha. Nem sai de casa. Eita, casa nem caminha. Nem caminha também, tatu. Eu vou cortar um pão aqui, ó. Com massa grossa. A gente me neta tomar café. Ai, Deus do céu. Olha esses bichinhos. Vou assistir aqui no notebook. Passando na rádio agora, hoje em dia. Acabou de passar um cara. Tava querendo bater no outro. Depois quando ele bateu no outro, aí bateu no cara lá. O cara tava fazendo nada, mas ele fez lá. Vê a reportagem. Ele fez lá. E o cara matou ele. E como é que ficou essas coisas? Ele queria que a vida dele tivesse normal. Uma vida boa. Por que aconteceu isso? Pode me dizer, rapazes. Eu queria saber que... Por quê? Por que esse cara fez isso? Eu também não entendo essas coisas também. Eu não entendo essas coisas também não, gente. Eu não entendo, gente. Tá. Se você quiser jogar esse jogo aqui, esse jogo vai estar... O link vai estar embaixo, tá? Beleza? O link vai estar embaixo da descrição do vídeo. Descrição do vídeo, tá? Quer jogar o jogo? Vai estar embaixo, beleza? A faquinha, que eu tenho uma faquinha na minha mão, né? Eu não gosto daquele bicho ali, que é o verde, o roxo, Porque o nome dele é o... É ele que é o bichinho azul. Só que ele tá aqui com o roxo, né? Ele não tá azul, gente. Entendeu? Ele tá roxo. Ele... Ai, é difícil a gente zerar esse jogo, porque é muitos itens. Muitos itens. Imagine se eu pudesse encontrar todos os itens nessa casa aqui. Eu encontrei só uma tela, depois eu perdi uma tela, depois eu não vi mais uma tela, depois eu perdi outro item também. E os itens que eu queria tudo usar, eu perdi tudinho eles. E agora, gente, eu não sei o que eu faço nessa casa. E eu perdi aqueles itens importantes, velho. Porra, eu perdi. E agora é impossível... Ah, não! Não, esse aqui não, esse aqui é a faca, né? Mas eu perdi os itens que eu ia usar, né? Mas agora não tem mais daqueles itens mais. Porque o Júnior perdeu, né? É, como é possível ver a gente perder uma tela e o negócio lá também, né? O coisa. Meu Deus do céu. Dia de chuva, não é nada, né? Tá chovendo. A minha casa aqui tá chuviscando, né? Na realmente tá chuviscando aqui, tá tendo chuva. Eu não gosto de, tipo assim, quando fica chovendo aqui, porque derruba
tantas coisas, né? Aí fica só molhadinho a casa. E eu não tô na minha casa, eu tô de festa, tá, gente? Eu tô de festa. Eu tô falando de vez em quando eu ficava aqui, tá? Que aí molhava tanto que a casa. Eu tô de festa, tá? Na verdade eu tô assim, tá? Porque eu tô de férias. Beleza? Eu tô de férias, é impossível que vocês vejam hoje em dia na casa de vocês. Quando tem chuva. E vocês dizem assim, ah, tá chovendo muito forte, eu vou ficar em casa mesmo. Fazendo algumas coisas e eu vou pensar fazer outra coisa, vou pensar estudar. Vou pensar fazer outras coisas também, pra não pensar aquelas coisas assim, entendeu? É assim, tem que pensar, entendeu? Mas é isso aí, né? Eu penso em outras coisas assim, já que eu já terminei de estudar, eu não vou mais estudar mais, que pena, né? Mas eu sinto falta de estudar, né? Porque a gente sempre estudava aquelas coisas, né? E agora não tem como mais estudar mais, né? Que joia, né? Que coisa absurda, né? Bom, gente, eu vou encerrar aqui mais um vídeo, tá? Mas aqui mais... Depois a gente volta com esse jogo mesmo, tá? Tá bom? O link vai estar embaixo pra quem quiser baixar o jogo, tá? Mas já vai voltar, tá? Eu espero que vocês gostem aí. Boa tarde pra vocês, até o próximo vídeo, tá? Tchau pra vocês.